Pessoal, deixa o like e se inscreve no canal, porque senão eu não vou conseguir virar um pro no Minecraft. Uhul! Obrigado, pessoal. É, tampou o meu olho, mas não tem problema, consegui virar um pro. Ai, pessoal, eu tive que resolver algumas coisas longe da cidade da Multiland e eu já tô voltando pra casa, mas ó, não esquece que no meio desse vídeo eu vou falar uma palavra secreta. E quem comentar a palavra secreta vai ganhar um coraçãozinho no comentário, tá bom? Então, não se esqueçam. Eu sei que às vezes eu esqueço de falar a palavra secreta, mas hoje eu não vou esquecer, tá bom? Então, não se preocupem. Então, vamos lá. Ai, ai, como eu tava com saudade de casa. Tem só algumas horas que a gente saiu, mas mesmo assim. Que? Pera, aquela é minha moto? Por que que tem alguém na minha moto? Sai daí de cima! Não, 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 Sai! não, Minha não, não. moto, pessoal, tem alguém roubando minha moto! Sai, eu tô de olho em você, eu tenho uma espada de Ah! diamante. Ai, ai, não, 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 Quem é não. você? É, esse é só um rapazinho que te queria estar dando por aí. Eu não fiz nada. Por que que Eu não fiz você nada. pegou a minha moto? Ai, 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 ai. E como você achou nossa cidade secreta? Ué, eu parei aqui, eu tava andando por aí e eu achei. Ah, mas. Ai, tá suspeito. Você tá muito suspeito. Desculpa, eu não fiz nada, eu não fiz nada. Não, não, não precisa chorar, não. Calma, não precisa. Mas por que que você pegou minha moto? Pode pegar, eu dei um empréstimo pra você. É porque hoje é o meu aniversário e eu não tenho ninguém Sério? pra passar o meu aniversário comigo. Parabéns. Não, nossa. Quantos anos você tá fazendo? Eu tô fazendo 7. Só 7 anos? Acho que é, ou é 18? O que que vem depois do 25? Pessoal, ele não sabe contar. Pera, não, Eu pera, ele sei sabe. sim, ó. 1, 28, Como? 3, Não, você sabe. Não, a 80. ordem do número é 1, 2, 3, 4, não é 1, 28. Você tá Ah, eu pulando. já sabia, ó. 1, 2, 3, 4, Ah, 30. tá. Ai, pessoal. Não, você sabe, mas às vezes você se confunde, então, é isso? Isso, Ah, exatamente. tá bom. Ó, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Então, já, hoje você falou que é seu aniversário? Isso, é meu E aniversário. por, é, você tem que comemorar seu aniversário, meu. Vai fazer Eu alguma coisa que você não tenho gosta. ninguém, eu tô Oh, sozinho. tadinho. Não, calma, calma. Eu vou te ajudar então, tá bom? Já que É hoje é seu sério? aniversário, eu vou, por um dia, vou dar tudo que você quiser. Tudo que você falar, É a sério? É resposta é sério? sim. Que legal, que legal, hein? Eu vou ter um amigo por um dia. Não, por um dia não, a gente vai virar amigo pra sempre, Oh, meu. é sério? Ah, eu tô chorando de felicidade. Não, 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 chora não, chora. Ó, Tá, mas é o então. choro feliz. Ah, tá bom. Não, então vamos lá. Ó, você não conheceu a cidade, né? Não, não, eu só achei ele muito bonito, mas só tava de passagem Pera, mesmo. entra aqui no meu carro, vamos conhecer, ó. Vem cá, entra Eu aqui. posso entrar? Pô, claro, meu, a gente é amigo. Ai, que Vem, legal, eu olha tenho um só, amigo. pessoal. Ó, quer dizer, qual é o seu nome mesmo? Você falou? É, o meu nome pode me chamar de um apelido legal que você acha? Ah, eu vou te chamar de noob, porque você parece um noob. Ah, gostei de Nube, pode ser. Tá bom? Legal, então. Ó, aqui, ó, noob, essa aqui é a casa da Multi, que é a minha amiga. Multi? Ela é minha amiga do peito, entendeu? E aqui é o aeroporto da cidade, porque essa cidade é dela, entendeu? Ai. E ali na frente, ali na direita, é o laboratório da Multi. E aí, seguindo lá na frente, você viu que tem uma casa rosa? É a Sim, casa ela é bonita. da Itibin Júlia, que é a minha amiga do peito do coração também, que as duas Como são é que é minhas o nome melhores dela? amigas. Hã? Como é que é o nome dela? Itibin Júlia. E bichinho bulha? Não, meu, é Itibin Júlia. Itibin Júlia. Ah, eu gostei, o É, nome dela vamos é ver se ela tá em bonito. casa. Eu vou chamar ela pra te conhecer. Vamos, vamos. Vem cá, vem cá. Oi, Mas será que ela vai ficar de Júlia! boa? Julinha? Julinha? Ah, eu Ixi, achou acho que que ela não tem ninguém em saiu casa. também. Não tá ninguém na cidade hoje, já não. Mas Ah, tudo bem é a então. Itibin Júlia. Ela é muito legal também. A Multi também é muito legal. O nome dela são legais, eu gostei. É, sim. Tá, então agora que você já viu a casa das duas, é a cidade toda, a gente pode conhecer a minha casa. Ó, a minha casa Que é essa legal! azulzona aqui na frente, ó, que bonito. Eita! Azul! Eu Ai! gosto Meu muito de carro azul! bugou. Sério, você gosta de azul? Gosto muito, azul é muito Nossa, que top, bonito. ó. Aí pra gente subir na casa, ó, é só a gente vir com o carro aqui assim. Aí passa aqui. Olha, Manobra. é perigoso, É, cuidado! tem que ser bem devagarzinho pra não bater. Isso, aí passa. Prontinho. E aí a gente Consegui chegou em vir, casa. hein?
Gostou? Gostei, gostei, aham. Nossa, olha, é tudo azul mesmo. Ó, pode entrar, fica à vontade. Uau, que bonita. Você não vai me pedir nada? Hoje é seu aniversário, você tem que me pedir alguma coisa. Ah, vou, eu quero uma televisão. Uma televisão? É, você falou que eu posso pedir qualquer coisa. Uma televisão, mas aqui uma... Ah, então pega a minha TV, porque eu não tenho outra TV. Pera, eu tenho outra... Eu tenho a TV. Não, eu tenho outra TV. Pode pegar a minha. Depois eu compro. Oh, eu tenho muito nossa, diamante. Mas ela é grande. É. Vou colocar ela aqui. Posso? Ih, eu coloquei errado. Pode, mas. Por que você vai colocar a TV? Deixa guardada aqui. É, tá bom, verdade. É, deixa guardada. Obrigado. Por nada, meu. Ó, aí a gente tem essa casa aqui. Porque eu tenho outra televisão lá no meu quarto. Mas eu só uso a do quarto, entendeu? Essa ali é só pra jogar videogame. Ah, entendi, legal. Olha, peixinho, você tem um peixinho que bonito. É, esse peixe, o nome dele é... É... Linguado. Linguado? É, por causa por do... Que é linguado? Da pequena sereia. Ah, é verdade. É. Nossa, é muito bonitinho. É legal, né? É, mas como é que é o seu nome? Você não me falou o seu nome. Meu nome é Noilan. Noilan? Nossa, mas seu nome é muito legal, Noilan. Valeu, nubinho. Tamo junto, ó. Vem cá, Noilan. Oi, eu queria um refrigerante, eu tô com sede. Refrigerante? Ah, tem aqui na geladeira, eu acho. Cadê? Pera. Ah, tá, tem refrigerante, ó. Pega um pra você e um pra mim. Tem uma Coca-Colazinha, ó. Creeper, né? Não é Coca-Cola. Aqui no Minecraft chama Creeper Cola, ó. O nome? Creeper Cola? Creeper. Que delícia. Eu coloquei errado. É bom. Gostoso. É bom. Ô, pega, ó. Eu peguei a sua. É muito gostoso, legal. Ó, tem pizza aqui também, ó. Pega uma pizza pra você aí, ó. Tem pizza. Tem hamburgão, que eu gosto muito de hamburgão. Tem bolo de chocolate. Bolo! Ei, vamos cantar! Parabéns! É, já é aniversário, pessoal! Canta com a gente, vai! Parabéns pra o Noob! Nessa data querida, muita felicidade, muitos anos de... Que legal, uhul. Boa. E a palavra secreta desse vídeo aqui vai ser, então, já que a gente encontrou o Noob, vai ser Noob. Noob, eu tenho uma ideia. Me fala. Uma ideia. Vem cá comigo. Já que você é Noob, hoje você vai deixar de ser Noob. Sabe por quê? Sério? É, exatamente isso. Porque eu tenho vários diamantes aqui que sobraram da minha última mineração. E eu vou te dar todos. Pega aí. Oh, que legal! É, tudo nossa. Seu. Pode pegar. Mas é muito diamante! Pode pegar tudo, é tudo nossa. Seu. Nossa, olha isso. Chuva de diamante! Aí, é tudo seu, ó. Tá ricão nossa, agora, legal, hein? Legal, gostei. Legal, né? Tem mais espaço pra pegar. Não? Meu Deus. Não, ah, então vou deixar aqui, depois nossa, a gente pega. Nossa, muito obrigado, Noilan. Por nada, meu. Você merece. Eu nunca vou esquecer de você, amigão. Tá bom. Ó, vamos lá então descer, porque é só isso a minha casa. Tem um quarto aqui. Nossa, só isso? É porque... É só isso nada, é muito gigante. Ah, tá. Aqui, ó, aqui é a saída do avião, ó. Olha só. Tá vendo que legal? Você tem um avião? É, eu tenho, mas ele tá lá no aeroporto. Vamos lá no aeroporto conhecer? Ah, vamos sim. Vem cá. Pera, antes deixa eu fechar isso aqui que tem que deixar fechado, ó. Olha como é que fecha, ó. Ó. Deixa eu ver. Ó, que legal. Nossa, ele... é mágica? Uhul! Não é mágica, é máquinas, eu acho. Tecnologia. É, tecnologia, não é mágica. Ó, ai, vamos que lá. Legal. Porque meu avião, se tudo der certo, ele vai estar lá no aeroporto. Então a gente pode ir lá pegar. E pegar a minha moto, né? Por que minha moto, você deixou minha moto no meio da rua? É, que eu bati aqui nessa placa. Deixa eu colocar uma motinha aqui. Aí, pronto. Vou estacionar do lado da moto da Muti. Cadê? Prontinho. Olha, a Muti também tem uma moto. Ah, a Muti gosta de verde, né? Vê que o rapaz ali que tudo quer verde. É, sim. Ó, aqui tá nossos aviões, olha só. Nossa, mas isso aqui é muito grande, Noilan. É, grandão. Ó, aqui tem alguns... Deixa eu ver se tem combustível no avião. Tem combustível, a gente pode brincar de avião. O que você acha? Oh, legal, eu quero. Mas eu não sei pilotar um avião, Noilan. Não, mas deixa eu bater. Fácil. Não vai bater. Entra aí que você vai ver. Ó. Então, já que ele vai pegar o meu avião, eu vou escolher ou da Muti ou da Júlia. Ah, deixa eu pensar. Ai, com socorro! Não, pera, meu vizinho! Ai! Socorro! O meu vizinho não sabe pilotar. Pera, deixa eu escolher um avião. Mamãe mandou eu escolher esse daqui. Mas como eu sou teimoso, eu escolhi esse daqui. É, esse aqui mesmo, vamos. Noilan, não pode ser teimoso, Noilan. Não é teimoso?
Ah, mas de qualquer jeito foi o Rosa, da HB, vamos lá. Ah, então tá vamos bom, voar, Lubizinho, porque agora é a hora mais legal de todas, porque olha só, é só a gente sair voando e desbravar todo o Minecraft. Uhul!